são consumidores da energia elétrica, insatisfeitos com o atendimento, com o fornecimento que estão recebendo devido às constantes quedas no fornecimento na região da Gleba, Dom Bosco e imediações. Exatamente por isso, esse grupo veio aqui para a sede da empresa situada na Vila Aurora, em Rondonópolis. Estão aqui batendo panela, estão aqui com as contas da energia faturadas, contas pagas, mas em contrapartida, o atendimento que esses usuários deveriam estar tendo não está sendo satisfeito. Moço, como que fica a situação de vocês lá com essa constante falta de energia elétrica? Ah, Júlio, não dá para aguentar mais. Tá demais. Tô lá com o padrão de luz no meio da rua, lá a árvore caída lá no meio, até agora, nada. Mas isso não é em decorrência apenas dessa árvore que caiu. Antes da árvore cair já estava faltando. Isso é toda a vida. É uma hora sim, uma hora não. É desse tipo que nós estamos. Toda semana, o mês inteiro, nós estamos nessa situação. 26 horas sem luz, né? Toda semana a mesma coisa. Todo mundo, a maioria da Gleba do Moço, é produtor, produz alguma coisa. Sem energia, como é que vai produzir? Né? É gente perdendo horta, é gente sem poder triturar alimento para os animais. É desse jeito, toda semana. Olha, o senhor saiu aqui, está apresentando aqui um papelzinho. Meu Deus do céu, gente, olha o que é isso aqui. Protocolo de atendimento. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26 protocolos de atendimento. Tá aqui a data. Ele colocou a data aqui, tá organizado aqui, ó. É, 13 de agosto, 14 de agosto, 17 de agosto, 19 de agosto, 20 de agosto. 20 de agosto, repete aqui, 1, 2, 3, 4 vezes, 23 de setembro, setembro entra aqui, outubro continua aqui, e ele mostra aqui, ó, foi na Energisa, 3 do 10 de 2017, como que é ver todo esse prejuízo? A conta de energia do senhor deve estar tudo paga, certo? Com certeza, com certeza. Paguemos essa semana aí, não deixa atrasar nem um dia. Nem um dia não atrasa. Vocês estão abandonados lá pela Energisa? Esse é o sentimento? É, Jundir, é triste. A gente paga nossas contas com muita dificuldade. Somos todos sitiantes, produtores. Lá não tem vagabundo, lá é todo mundo trabalhador. Luta para produzir, para ter seu direito a ter uma energia legal, porque paga a conta, não é de graça. E eu sou produtor hidropônico, aquapônico, eu tenho meus peixes, eu tenho minhas hortaliças. Estou perdendo semana a semana, dia a dia, e só resta tristeza, Jandir. Você acompanha, você conhece a nossa história e sabe que a Energisa é complicado, é difícil. A escola Cora Colalina está lá momentaneamente. Semana passada teve que dispensar por duas vezes os alunos. Quer dizer, a gente ficou sensibilizado, eles nos procuraram, nós vamos atrás, vamos brigar. Porque é impossível você viver sem energia hoje, em pleno século XXI. Nós vamos estar apresentando essa reclamação. E dessa reclamação, nós vamos estar indo ao Ministério Público Federal e também à Agência Nacional de Energia Elétrica, a ANEEL, que também a gente tem que recorrê-la, porque é a responsável pela garantir a qualidade do serviço, né?